Aí, Peixuquinha desenvolve o projeto Família Valorizando Cultura e os filhos das famílias dos alunos, oportunizando a participação dos pais na rotina escolar dos seus filhos. A escola cria espaço para a participação dos pais, favorecendo uma relação de confiança dos pais com a escola, que vai refletir no desenvolvimento físico, intelectual e emocional de cada criança. Desse modo, a escola passa a cumprir o papel de instituição, construindo conhecimento de saberes formais e saberes informais. Nesse projeto, os alunos vivenciam atividades lúdicas e prazerosas que propiciam reflexão e conhecimentos. Possui dois professores de educação infantil, uma estagiária CIE, 4 atendentes de educação infantil, 1 motorista, 1 monitora, 1 educador especial e 4 serventes. A escola traz como tema para o desfile Família e Escola. Juntos construímos um futuro melhor. Secretaria Municipal de Assistência Social. A Secretaria Municipal da Assistência Social foi criada em maio de 2013 com o intuito de melhor atender as demandas do município no que tange à política de assistência social. A Secretaria Municipal de Assistência Social presta atendimento socioassistencial às pessoas e famílias, articula os serviços e potencializa a rede de proteção social básica, tendo como porta de entrada o Centro de Referência da Assistência Social, CRAS, e no caso de um apoio, orientação e acompanhamento à situação de ameaça ou violação de direitos. Este se realiza por intermédio da gestão da Secretaria. Os serviços e programas ofertados pela Secretaria são acolhida, estudo social, visita domiciliar, orientação e encaminhamentos, acompanhamento familiar, atividades comunitárias e campanhas socioeducativas, promoção ao acesso à documentação pessoal, mobilização e fortalecimento de redes sociais de apoio, desenvolvimento do convívio familiar e comunitário e mobilização para a cidadania, elaboração de relatórios e prontuários, notificação da ocorrência de situações de vulnerabilidade e risco social e busca ativa. Através do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, são atendidas 223 crianças e adolescentes, de segunda a sexta-feira, na sede do CRAS. 400 idosos de forma semanal e mensal, 180 famílias dos grupos de família do Serviço de Proteção e Atendimento Integral à Família, PAIF. Gestão do Cadastro Único e Programa Auxílio Brasil. Gestão do Benefício de Prestação Continuada. Gestão do Programa Alimenta Brasil. A Secretaria conta com 11 profissionais para execução dos serviços e programados e programas ofertados. E hoje, no desfile cívico, nós apresentamos com o pelotão composto pelos idosos do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, Grupo Corrente dos Amigos e Quem Ama Também Se Cuida, voltados a pessoas com deficiência, Cristiane Vander Spengler e Silvia Castro Camilo. 16 professores, 1 educadora especial, 3 monitoras CIE, 1 secretária, 3 serventes e 4 motoristas do transporte escolar. No dia de hoje, a escola traz para o desfile a apresentação do que é a iniciativa permanente de estar em movimento na educação. Apresenta, assim, sua cooperativa escolar, um trabalho educativo que compreende ações pedagógicas direcionadas para aprendizagens de crianças e adolescentes por meio de estudos e vivências do cooperativismo. Neste ano letivo, nosso compromisso é desenvolver a cidadania e cooperação e liderança em um ensino baseado em projetos e investigações e promover a inclusão, a equidade e o respeito à diversidade. O programa Cooperativas Escolares é fomentado pelo SINED, mantido pela Secretaria Municipal de Educação e Cultura,
Comprometimento com a educação. Diretora Lisete Mergen Dalladora, supervisora escolar Cristina Hermes Tumé. Conta com um corpo docente de 14 professores, 4 funcionários e 2 motoristas. A escola tem como diretora a senhora Maria Patrícia dos Santos Vez e vice-diretora a senhora Cristiane Crotti. 2 supervisoras, Maria Cristine Lau e Lilian Christi Schreder Trevisan. O corpo docente é formado por 17 professores, 1 secretária, 3 funcionárias e 4 monitoras. O transporte escolar é realizado por 4 motoristas. No estabelecimento de ensino Valdemar Wolf, os alunos são preparados para promover a harmonia, a compreensão e a preservação do meio ambiente. Estamos sempre em busca de um mundo melhor, para com o próximo e a natureza. Para isso, são trabalhados projetos interdisciplinares com os seguintes temas: valores, cidadania, datas comemorativas. A escola vem representada por 3 pelotões. Primeiro, representando a paz na família, escola e sociedade. Segundo, aos emancipacionistas, nosso agradecimento pelo compromisso e consolidação de nosso município. E terceiro, o homem proclama sua independência quando ele vence todos os preconceitos. Também fazem parte da equipe as supervisoras Anadir Fallerain, Maritéria Bulegom Alvarez Colasta e Lenara Graziela Foleto Bulegom. E orientadoras educacionais Paula Limberger Fober e Wagner Maristane Bolzan. A escola conta com 355 alunos, 35 professores, 7 funcionários e tem funcionamento nos 3 turnos: manhã, quinto ao nono ano, sem ensino médio, à tarde, primeiro ao quarto ano e à noite, ensino médio. Primeiro banner do pelotão, formado pelos alunos do primeiro ao quinto ano, traz como tema homenagem à bandeira. A bandeira do Brasil é o maior e mais importante símbolo que representa o nosso país diante dos demais países existentes no mundo. Ela é uma das muitas formas de representação da identidade do país. O verde na nossa bandeira representa as matas brasileiras e toda a sua vasta extensão e riquíssima diversidade. O amarelo simboliza as riquezas do Brasil. O azul, uma representação do céu e dos rios existentes no território brasileiro. A cor branca representa, por sua vez, o desejo profundo pela paz. Seja pessoa que é de paz, que não deseja mal a ninguém e que almeja sempre ter motivos para sorrir. Segundo pelotão representado por alguns alunos do grupo de dança da escola e trazem a faixa com a frase: somos gaúcho de alma e coração, dançadores da querência, segredos da tradição. Preservar e disseminar a cultura e tradição gaúcha é o objetivo da escola. Por isso, os grupos de dança estão sempre participando de eventos para que a tradição esteja em movimento. Porque não basta ser tradicionalista e ficar parado. Temos que representar nossa cidade, nossa entidade, nossa região, nosso estado. E assim que estamos cultivando a tradição. Dia 42, alunos participam dos grupos de dança gauchesca, distribuídos em 2 grupos: Mirim e Infanto Juvenil, coordenados pela funcionária Mari Fátima de Oliveira Renov e professor Jorge Campos. Hoje aqui representados pelo grupo Infanto Juvenil. Respeito, segurança, igualdade, saúde, inclusão, dignidade e unicidade. Exercer a cidadania é buscar uma sociedade melhor para todos, a fim de que exista liberdade, justiça e solidariedade. O exercício desta implica não só o cumprimento de deveres, mas também o exercício de direitos. A escola abre seu desfile com os alunos Evelyn e Yuri, que trazem o banner da escola. A escola traz a faixa com o tema Educação, Cultura e Tradicionalismo no Bicentenário da Independência, apresentando como crianças as raízes da querência.
A escola acredita que tudo que precisamos para fazer mudanças positivas já está aqui. Paz, família, educação, coragem, preservação, saúde, amor, respeito, união e responsabilidade. Infantil e primeiro ao nono ano do ensino fundamental. Ele destaca em sua apresentação artística o tema Nossa Diversidade Cultural é uma Herança Preciosa. O Brasil é um país multitécnico, formado por uma vastidão de povos e culturas diferentes. Destacamos nesse momento a cultura indígena, afro, alemã e italiana através das crianças da educação infantil. Essa mistura resultou num país com enorme diversidade cultural. Dando ênfase à cultura alemã que predomina em nossa comunidade escolar, a escola traz um grupo de alunos caracterizados com vestimentas alemãs. O primeiro imigrante alemão chegaram ao Rio Grande do Sul em 1824, vindo de diversas regiões da Alemanha. Instalados na colônia São Leopoldo, às margens do Rio dos Sinos, próximo à capital da província, Porto Alegre. O grupo era formado por agricultores.